Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia a todos, bora iniciar mais um Bom Dia Bitcoin. E aí, meus queridos, o que, que vai acontecer com o mercado de criptomoedas, com o Bitcoin? Bitcoin, ele foi lá, testou aquela regiãozinha dos 17,300, deu aquela rejeitada, principalmente por causa do cenário macroeconômico que não veio legal desde sexta-feira passada, né? Desde a última sexta saiu os dados ali, não vieram legais. Isso impactou diretamente SP, Nasdaq e impactou também o nosso querido Bitcoin. E essa noite saiu notícias aí também referente à China, que tudo está indicando possibilidade de uma recessão. O mercado já fica já em choque e começa a querer despejar. E aí, o que, que vai acontecer com o Bitcoin nesse momento? E é sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo de hoje. Passar aí também algum, algumas análises de altcoins também para vocês, beleza? Bora lá então, sem mais delongas. Para você que está assistindo, já deixa o like. E, se não é inscrito, inscreva-se no canal. Ativa o sininho de notificações, por favor. Meus caros, Bitcoin, vamos lá. Galerinha, Bitcoin nesse exato momento está numa situação crítica. Está tá numa situação crítica, sim. A gente estava com essa contagem né, de uma onda 1, 2, 1, 2 para projetar uma 3 para cima. Mas existia a possibilidade, que até acho que a gente fez vídeo na segunda-feira, a possibilidade de uma bull trap. Que esse movimento foi uma trap para depois vir fazer teste de fundo ou fundos novos. Tudo vai depender do que também, né? Semana que vem, nós temos aumento da taxa de juros americana. E aí, vai ter um aumento, de taxa, um aumento da taxa de juros americana de 0,5? Se vier 0,5, o mercado vai adorar. Agora, se vier 0,75, o mercado não vai gostar e pode dar uma despejada. Então, acho que isso daí vai influenciar bastante nesse movimento. E aí, essa análise. De um dois 2, um 2 para projetar uma 3 para ir lá para a região dos 18 a 20 mil dólares. Ela pode ser interrompida se vier um cenário macro ruim para o mercado. Então o que, que a gente tem que ter em mente? Isso poderia ser um ABC? Poderia ser um ABC que a gente tinha conversado. Para que isso não seja um ABC, o Bitcoin precisa segurar onde? O Bitcoin precisa segurar nessa regiãozinha aí dos 16.500, 16.600. Ele não pode perder essa LTA. Ele não poderia perder essa LTA. Quando a gente analisa aqui o MACD, tá começando a querer virar venda. O RSI já tá perdendo a LTA na H4. Ou seja, já não tá ficando interessante. Já não tá ficando bom isso daqui. O Bitcoin precisa urgentemente, principalmente hoje, entrar um volume de compra grande para jogar o preço do Bitcoin para cima. Para ele recuperar e o RSI aqui voltar acima dessa LTA que ele tá perdendo. Caso contrário, meus queridos, temos grandes chances do Bitcoin estar indo buscar lá a região dos 16 a 15 e meio, ou seja, testar os fundos anteriores novamente. Tá? Então a gente tem que tomar muito cuidado nesse momento, porque aqui agora está um grande um grande problema, porque se a gente vê que está perdendo 16,600, a maior probabilidade do Bitcoin é que ele vai vir buscar Aqui a região dos 15,5 a 15.700. Então ponto X que tem que ficar de olho, tem que segurar aqui. Segurando aqui o negócio fica interessante porque daí o Bitcoin ele vai fazer o quê? Vai tentar buscar a próxima pernada dessa onda, tá? Então vamos ficar de olho nesse movimento. Ethereum, Ethereum mesma coisa, só que o Ethereum ele está ainda segurando na sua LTA. A gente tinha falado dessa possibilidade do Ethereum vir fazer esse teste do RSI aqui e tocar na LTA. E olha só, aconteceu exatamente como a gente já previu. Veio lá testar a LTA, o terceiro toque nessa LTA. Agora, meus caros, o Ethereum precisa segurar e jogar para cima também. Caso contrário, vai desconfigurar essa região aqui de acumulação. Ou seja, aqui era o suporte. Apesar de estar tá perdendo a LTA do preço, a do RSI está se mantendo. Então, tem como recuperar esse movimento e o preço voltar acima. Porém, precisa entrar volume de compra. Caso contrário, qual o próximo alvo do Ethereum? 1.150 e depois, Diego? Depois, meus caros, é teste de fundo. Seria o terceiro teste de fundo aqui, pelo menos, região de 1.000 dólares, tá? 1.050, mil dólares. Então, a gente tem que ficar de olho nesse movimento. Precisa segurar aqui, não pode, não pode perder essa mínima que ele já fez, que é a região de 1.200. Perdeu 1.200 azedou o Angu, tá? Não pode perder 1.200. Perdeu 1.200, azeda, e aí ele vem buscar 1.150 a mil e... e 1.050, por aí mais ou menos, né? Essa faixa de do, dos 1.000 dólares. Matic! Matic tá na mesma pegadinha também, ou seja, ele veio testar o suporte de Fibo, de 1.618 aqui, em 0.87. Aqui é o principal ponto X aqui do, da, da Matic. Precisa segurar também nessa regiãozinha de 87 centavos. Se perder 87 centavos, vem testar onde? Vem testar aqui, meus caros. Vai vir testar o su suporte de 82, com grande possibilidade de vir testar fundo do movimento também se perder, né? Esse suporte aqui. Então não pode perder essa região de 87 centavos, tá? Ah, temos que ficar de olho no que? Qual que vai ser a reação agora do mercado de criptomoedas? Porque isso daqui pode ter sido o fundo do mercado de modo geral, tá? Fundo do mercado aqui também bate aqui na LTA e joga com tudo para cima. No RS ele recupera e volta a ficar acima da LTA. Então a gente tem que ficar de olho. Possível entrada aqui mais interessante seria o que? Rompimento dessa regiãozinha aqui, ó. Se o Bitcoin romper essa região dos 17.150, pode ser uma boa entrada para o Bitcoin, tá? O Ethereum. Rompeu essa região aqui agora dos 12. 1280. Pode ser uma boa entrada também para Ethereum para compra. Perdeu esse fundo atual dos 1.200? É short no, no Ethereum. Matic. Temos uma LTBzinha. Rompeu. Os 92 centavos na Matic, possibilidade de long na Matic também. Perdeu essa mínima aqui dos centavos é short na Matic, tá certo? O que a gente tem que ficar de olho aqui? É com o mercado tradicional, tá? O mercado tradicional não está ficando bonito aqui nesse, nesse momento. Nasdaq está querendo perder essa LTA, dá para recuperar ainda no dia de hoje no RSI, no preço já tá querendo perder, teria que segurar aqui, ó, nessa nesse toque nessa LTA, tá tentando tá querendo perder no futuros do S&P. No futuros do S&P em 4 horas. Chegou a perder essa LTA aqui do preço e veio testar a média de 200, mas o RSI já está no fundo, ou seja, tem possibilidade de uma reversão, apesar que hoje não está bonito o cenário para as bolsas. tá? Não está bonito hoje o cenário para as bolsas. Mas tem a possibilidade de segurar. E não pode estar tá perdendo qual regiãozinha? Não pode estar tá perdendo a média de 200. Então, se por acaso o futuro da SP perdeu os 3.900, azedou o Angu também. SP vai abrir uma correção mais forte para vir buscar talvez lá os 3.750. Tá? Que basicamente a gente estava falando em cima do Futuros do S&P, né? Aqui é o S&P 500 de fato. S&P 500 tem que segurar nessa regiãozinha que se encontra aí dos 3.900. Perdeu 3.900, vai vir buscar suporte lá em 3.700, 3.750. Segurou aqui acima de 3.900, ele vai tentar fazer o rompimento dessa LTB histórica. Então a gente tem que ficar de olho nesses pontos aí específicos. Calendário de hoje. O calendário de hoje, quarta-feira... Nós temos Os Estados Unidos não tem coisa muito forte não. Tem o petróleo aqui, tá? É amanhã e sexta, se eu não me engano, que tá melhor aqui para os Estados Unidos. Ó, amanhã nós temos pedidos iniciais para o seguro-desemprego no calendário econômico, isso pode movimentar o mercado. Então pode ser que hoje nós tenhamos uma quedinha para amanhã ter uma reação mais forte, caso pedidos iniciais de seguro-desemprego subam, se os pedidos iniciais de seguro-desemprego começar a subir, isso vai ser ótimo para o S&P, e para as criptomoedas. E na sexta vai sair uma série de dados do calendário econômico, de IPP, confiança consumidor, uh... e índice de confiança do consumidor. É isso, é IPP e índice de confiança do consumidor. São os dois uh, eventos aí dessa semana mais importantes. Amanhã, relatório de pedidos iniciais de seguro-desemprego e IPP, índice de confiança do consumidor americano. Bom, meus queridos, é isto. Espero que vocês tenham gostado. Foi mais, de fato, aí um resumo para vocês ficarem de olho em pontos chaves do mercado. tá se preparando para o mercado, para essa movimentação. Gostou? Já deixa seu like. Lembre-se de comentar o vídeo e compartilhar com seus amigos e nas comunidades que você participa. Um grande abraço. Até amanhã. Valeu!